sei que há quem tem o corpo que tu adoras, mas pouca gente tem o cérebro que tu precisas. Há quem diga que a aparência é tudo o que importa, isso diz muito a forma como te valorizas. Foca-te em boas conversas e conhecer gente que interessa, e depois logo se vê. É que rostos perfeitos não fazem relações durar, por mais que venham em formato HD. Perde algum tempo sozinho para te encontrares, e nem sempre aquilo que desejas é o que serve para ti. E quando menos esperas, tu vais-te surpreender com todas as coisas que a vida reserva para ti. Ainda vais aprender, melhor que seres conhecida, é seres alguém que vale a pena conhecer. Eu digo, vive agora o que os outros deixam para sempre. Duas coisas a não perderes é a cabeça e o teu tempo. Tem calma. Eu sei que nenhum dia é igual, e sempre que eu caí não tem mal. Até lá eu sei, sou eu e mais ninguém. Quantos copos já bebeste a pensar em alguém? Quantas fotos já rasgaste a pensar em alguém? O mundo gira e quando giras com ele, tu vais ver que igualzinho a ti não há ninguém. E não é tanto o destino e sim a viagem. Enquanto for ascendente a tua curva de aprendizagem, tu só precisas de ousadia, coragem, para vestir a tua pele e não a de uma personagem. Mas nada importa a não ser a tua essência, para lidares com o que a vida te ensina a cada lição. Podes fingir e até viver das aparências e enganar quem te rodeia, mas nunca o teu coração. Mas o que vem aí, só amanhã dirá. Se tu não gostares de ti, diz-me quem gostará. E vive agora o que os outros deixam para sempre. Duas coisas a não perderes é a cabeça e o teu tempo. Tem calma.